Minha distração. Transplantar as minhas mudinhas. Tomate, pepino e pimentão. Provisório, claro. Porque aqui é muito pequeno pra eles. É só pra poder tirar do meu canteirinho dali, que tá muito cheio. Minha cebolinha. Que bonitinha. Porque o Arthur deixou ainda, né? Porque ele cata essas folhas que cai tudinho. Olha os... Os coentros, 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 coentros. Minha paixãozinha tá meio feinha. Só uma moita que tá mais bonitinha.